Empina essa raba gostosa e aponta pras inimigas. Empina essa bunda delícia e aponta pras inimigas. Ó, oh, tu tá com o bumbum grandão, tá fazendo academia. Tá com o bumbum grandão, tá fazendo academia. Todo dia é saúde e movimento. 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 Tá praticando agachamento. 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 Adelson Pagodão. Pagodão. Tá praticando agachamento. Tá praticando agachamento. Desce fitness. Academia Saúde e Movimento. Escuta o poré. E nessa raba delícia, aponta pras inimigas. Tudo da música, gravando tudo. E nessa raba gostosa e aponta pras inimigas. Tu tá com o bumbum grandão, tá fazendo academia. Tá com o bumbum grandão, tá fazendo academia. Todo dia saúde e movimento. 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 Tá praticando agachamento. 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 Tá praticando agachamento.